Olá pessoal, eu sou a Ju e no vídeo de hoje eu trago para vocês a resenha de um livro bem desconhecido, pouco falado, assim, eu nunca vi pelo menos ninguém falando sobre ele. É o livro Tarântula, do autor francês Thierry Junquet. Esse livro deu origem ao filme A Pele que Habito, do Almodóvar, um filme maravilhoso com o Antônio Bandeiras. E eu demorei muitos anos para descobrir que tinha um livro por trás daquela história, com um dos melhores plot twists do cinema, dos filmes de suspense, na minha opinião. Eu ganhei de presente da querida Eliana esse livro. É um livro bem fininho, ele tem menos de 200 páginas, 157 páginas. Eu li ele em uma manhã, tipo em 3 horinhas. Foi muito rápido, muito intenso. Mesmo eu conhecendo a história, sabendo qual é a revelação bombástica que rola aqui, foi uma leitura muito envolvente. Eu não consegui parar de ler enquanto não chegou à última página. É uma história bem forte, bem impactante. É um suspense psicológico, assim, bem marcante também. Aqui nós vamos conhecer o Richard Lafargue. Ele é um médico cirurgião plástico muito renomado, ele é muito requisitado por todos, ele é um médico muito premiado. Só que o que ninguém sabe é que o Richard esconde segredos. E um desses segredos é que ele mantém a sua esposa trancada dentro de um quarto. Ele vive em uma mansão e ela vive ali naquele quarto trancado, com muitas fechaduras do lado externo. Ah, o quarto é bem luxuoso até, ele tem bastante conforto, ela tem muitas regalias, regalias ali dentro presa, né? E a comunicação deles é por uma espécie de interfone que fica no quarto e no, nos cômodos da casa. Ele se comunica com ela. A Ivy, sua esposa, ela sai desse quarto vez ou outra para frequentar eventos sociais importantes em que ele é convocado, premiações e tal. E como ela é uma mulher muito bonita, muito elegante, ela chama a atenção de todos, aonde quer que ela vá. Ela está sempre muito elegante e todos consideram o casal exemplar, um casal maravilhoso, perfeito. Só que as coisas são muito diferentes do que os outros pensam. A Ivy é constantemente humilhada por esse homem, além de ficar trancada, ela é humilhada verbalmente, ela sofre horrores nas mãos dele, porque ele usa ela a seu bel prazer. E ela já tá tão acostumada com aquilo que para ela tanto faz. Ele tem uns caprichos assim muito bizarros também, e ela acaba se submetendo a esses caprichos, sempre de cabeça baixa, sempre esperando acabar para que ela possa voltar para o quarto dela. O lugar que ela tem sossego na vida é o seu cantinho ali, trancafiada naquele quarto daquela mansão. Essa é a história que nos é apresentada aqui no início. Nós teremos também duas histórias paralelas. Inicialmente a gente não consegue ver conexão nenhuma entre essas histórias. Uma delas é de um homem, um fugitivo, ele assaltou um banco e matou um policial, então ele está foragido. E a outra história é de um jovem que foi sequestrado, ele está acorrentado nu em um porão escuro. Então essas três histórias a gente não vê ligação nenhuma umas com as outras ali no início, mas conforme as peças vão se encaixando, conforme a gente vai se dando conta do grau da ligação dessas três histórias, você vai ficando assim de queixo caído. Eu achei muito interessante que aqui no livro, mesmo se você não conhece essa história, aqui no livro você vai captando as pistas, as nuances da história, você vai conseguindo captar, você vai conseguindo ligar os fatos, então não vai ser um choque tão grande. Sim, vai ser quando a gente souber exatamente em todas as palavras assim o que está acontecendo aqui. Mas não é aquele choque que tem no filme, porque a ordem dos fatos são meio que invertidas lá no filme, então o baque vem de uma vez só. É aquele plot twist, aquela virada que você fala: não acredito. É um filmaço, gente, maravilhoso. O livro também é muito bom, mas eu acho que eu gostei mais do filme porque eu tive esse impacto maior por descobrir essa revelação bombástica que acontece aqui dentro. Se você gosta de história curta, de um livro de suspense para ler em um dia, que tem vingança, mentes doentias, pessoas assim extremamente perturbadas e situações assim ilógicas acontecendo, você tem que ler esse livro. Ele tem essa reviravolta maravilhosa e o final é impactante também, bem impactante. Eu tenho uma dúvida entre o filme e o livro. Eu acredito que uma dessas três histórias não seja retratada lá no filme. Eu não tenho certeza, porque eu assisti o filme há muitos anos, mas ele está disponível na HBO, então eu vou assistir novamente para tirar essa dúvida. Mas de qualquer forma, indico muito os dois. Eu não sei nem se eu indico você ler primeiro o livro ou você assistir primeiro o filme, sabe? Porque, como eu disse, essa sensação que eu tive de assistir o filme e me impactar, eu gostaria que vocês tivessem também. Então,
Eu acho que eu indico primeiro o filme, depois o livro. Mas se você tiver o livro e quiser ler, assim, ok, perfeitamente. Tenho certeza que você vai gostar muito também. Eu indico os dois, assim, de olhos fechados. Então, essa é a minha dica, uma dica rapidinha, mas muito, muito boa, uma dica valiosa. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, compartilhar com seus amigos. Se você ainda não é inscrito nesse canal, já se inscreve para ficar de olho em todas as atualizações. E é isso, eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!